Fala galera, Kaique falando aqui, trazendo mais um vídeo para vocês. Quem acompanhou sabe, São Paulo e Lanús acabou há poucos instantes e saímos derrotados por 3 a 2. São Paulo abriu o placar com o Brenner novamente, tomamos o empate, tomamos a virada, conseguimos o empate com o Brenner novamente, um baita de um gol, e no final da partida tomamos o terceiro gol e assim se encerrou. Fizemos um gol, o juiz anulou, não estava impedido, se tivesse o VAR seria gol legal, porém nessa fase da Sul-Americana não tem. Fazer o quê? Não adianta ficar chorando porque já foi. Mas o pior de tudo é que o Lanús pode dizer que era um segundo catado. Por quê? O Lanús estava um tempo sem jogar, alguns jogadores lesionados, outros foram vendidos e São Paulo conseguiu perder para um time que não jogou bem, não jogou bem. Só que conseguimos jogar pior que eles. Isso é o pior de tudo. São Paulo vê o ridículo e gosta de passar. Parece que isso é o lema desse ano. É isso. Desse ano não. De alguns anos já tá sendo assim. Para mim, foi outro vexame, porque não era para perder. O Lanús não tem time para ganhar do São Paulo. Não nesse momento que eles estavam. Tá? São Paulo tem elenco, mas não adianta. É meia dúzia de querer jogar e o resto seus mortos de sempre. Todos que a gente critica, Daniel Alves, eu não vou falar nada dele porque não tem mais o que falar, não tem como defender. Diniz, então, eu desisto de falar desse cara. E se você apoia ele, desiste de ser São Paulino, porque não dá para defender esse cara. E foi isso, mais uma derrota. A gente vai decidir no Morumbi. Foi importante, por quê? Porque o gol fora vale na Sul-Americana. Então, um placar mínimo, 1x0, classifica nós. Porém, a gente não pode querer ganhar o jogo de 1x0, só de 1x0. Isso não é São Paulo e isso só em último caso. Porém, os tios, eles vão vir para cá totalmente fechados. Ah, na teoria, né? O mais provável é que isso aconteça. E São Paulo vai ter que buscar o resultado, aí o contra-ataque é o que pega. Mas temos esperança. Morumbi é nossa casa, não tem torcida, que faz uma diferença muito grande. Mas vamos torcer que São Paulo consiga a classificação no jogo de volta, porque nesse jogo de hoje fizemos dois gols, mas foi ridículo. Não adianta a gente fazer dois e tomar três, ou fazer dois e tomar dois contra o Fortaleza, fazer três e tomar três. A gente tem que conseguir efetividade no ataque, continuar a efetividade no ataque e consistência na defesa, que não está acontecendo isso, infelizmente, nos últimos jogos. Tá? Não vou criticar o moleque, o Diego, Bruno Alves. Porque não adianta, já foi, tá? Mas é isso, galera. Quero saber a opinião de vocês, o que vocês acharam dessa partida, quem conseguiu assistir, o que vocês acham que vai ser no jogo de volta, se São Paulo vai conseguir se classificar, se vai ser difícil, como vai ser. Beleza? Deixa a opinião de vocês, se inscreva no canal e valeu!